¿Dani hace como el rol? No, aquí nunca vino, aquí sí. No, nunca vine, ¿no? Aquí, ¿no? Serra do Caboclo? Serra. Nunca vine, ¿no? Aqui, ¿no? Tá enrolando aqui? É? Tá enrolando aqui, vem. Como é que eu vou passar, Léo? Você não tá vendo? Tem que ver. Ah, poderia. Não é que tá mostrando, papai? Vai ligar a ver. Ixi, deixa eu falar, não é isso? Daí que eu filme, eu corto o vídeo aqui, aí... Eu... Aí... Vou deixar só a frente aqui, senão fica feio aqui, mostrando o carro dele. Não foi o pneu, né? Quebra. Assim é rostas marcas e o sol que voou. E se Cristóvão cruzada sem lugar para ficar. Passa aí, passa. Eu tive pena dos seus planos, e não se pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou seu passado de aventura, quando ela passou. Eu sei nenhum preconceito, o amor eu aceitei. Um pouco mês e mais tarde, com ela me casei. Mas um dia, sem motivo, ela me falou: vou embora desta casa e do seu amor. Pra dizer bem da verdade, eu nunca te amei. Porque meu pão em tua casa foi o que fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Das curvas daquela estrada, ela então sumiu. Ela é como foi a cerca, e vai onde o vento quer. Eu me enganei quando eu dizia ter uma mulher. Antes de você estar do meu lado, talvez tivesse motivo para desconfiar de mim. E eu fiz tanta coisa no passado, mas não tinha do meu lado uma mulher assim. Se quer procurar, procura. Se quer vasculhar, vasculha. E se eu tivesse que ter outra, escuta. Se eu tivesse que ter uma, uma seria você, a última brilha sua. Duas, o outro vindo ao meu, a boca sua. Eu não te trocaria, nada nessa vida. Epa! Tô indo embora na mar, na força. Tô arrumando as malas, mas tô arrecadando as roupas, arrecadando as roupas. Ainda te quero, te amo, a porra.
vai sentir saudade, mas você não me deu escolha, escolha. Faz tempo que a gente não se toca, eu nunca sei o motivo para o meu escolha.